Boa noite, senhoras, senhores. Vamos dar sequência à nossa Mishnah de Pirkei Avot, no segundo Perek, Mishnah 11. Rabbi Yeshua Omer, Ain Hará. Vamos ver o que significa Ain Hará. Vietzer Hará, Vesinat Abriot, Motzim et Adam min Haolam. Rabbi Yeshua traz três pontos aqui importantíssimos. Que Ain Hará, eu já vou ler para vocês, que falam os comentaristas, que hoje nós traduzimos isso em olho gordo. Tira a pessoa do mundo. Yetzer Hará, o instinto negativo. Vesinat Abriot, odiar as criações divinas de Hashem, criação divina são outras pessoas, ou ser odiado também tira a pessoa do mundo. Só que nós temos que nos subjugar aos comentaristas da Mishnah, que sabem o que o Rav está dizendo aqui, Ain Hará. Na verdade, são três pontos que a Mishnah traz, que Ain Hará, olho gordo, seria segundo Yetzer Hará e Vesinat Abriot, ser odiado ou odiar. Um puxa o outro e os três estão juntos. Por quê? O que significa Ain Hará? Nós podemos entender que de princípio pode ser o olho gordo, e sobre isso Hachamim nos chama a atenção, a Guemará e outros lugares, que uma pessoa, ela que muitas vezes chama esse olho gordo para si, que é o mais simples, ela se destaca num lugar, chama a atenção num lugar que as pessoas enxergam. Ou seja, de uma pessoa ser diferente, chamar a atenção, então isso tem que tomar muito cuidado. Certo? Eu não aconselho a pessoa ser o primeiro das coisas, por exemplo. Por mais que vai gerar uma moda, que Bezat Hashem todo mundo vai ter, o que seja, não seja você o primeiro. Certo? Não faz, é difícil fazer coisas, de repente, diferentes. Porque isso chama a atenção. Ou seja, viver normal, a pessoa tem que viver. Dia a dia, normal. Mas quando sobressai, chama a atenção, opa, aí tem que tomar cuidado nesse aspecto de Ain Hará. Isso é um ponto de Ain Hará, de olho gordo, mas tem outro ponto que sobre isso eu vou querer falar, que é o que a Mishnah está lidando, sobre esse Ain Hará. A Mishnah, a princípio, não está falando o primeiro, que é o chama atenção, que, aliás, a Ruda, que a gente usa isso no Motzei Shabbat, o Ahidá escreve que é bom contra Ain Hará, o Ruda, que a gente cheira na Avdalá, esse é bom contra a Inará desse tipo. Outra coisa que escreve, eu vi isso no nome do Hamo Ovadia, Alav Shalom, ele traz que Shomer Mitzvah, uma pessoa quando, por exemplo, vai dar um shiur ou vai dar uma palestra, e ele se destaca no shiur na palestra, e também possa ter a Inará, olho gordo, que as pessoas falem, uou, que lindo shiur, que linda derashá. Shomer mitzvah, Hashem cuida. Ou seja, uma pessoa quando faz uma mitzvah, Boreolam cuida. Não precisa ter medo de Ain Hará quando faz uma mitzvah. Só que ele traz, assim ele escreve isso, e ele traz a Gemara, que a Gemara principalmente traz casos que a princípio tem Ain Hará mesmo em mitzvah. Então ele fala, mitzvah adin, isso traz, ele próprio traz no Anaf Etz Avot, e ele traz o Peleio Etz, já estudado por nós também, que quem cumpre mitzvah não precisa lefachet de Ain Hará. Só que melhor, que não custa nada, certo? É fazer o que a Gemara traz. Se ele tem medo, ele fazer um sinal com as mãos, certo? Colocar o dedão da mão direita dentro da mão esquerda e o dedão da mão esquerda dentro da mão direita. E dizer, Mizarei de Yosef Ka'ati, Veloshalta Baina Bisha, Ben Porat Yosef, Ben Porat Aleai. Dizer que eu sou da descendência de Yosef, que não recai sobre ele
óleo gordo. E dizia o pastor da Torá, Vemporat Yosef, Vemporat Aleah. Mas uma pessoa vive assim, é difícil, né? Como toda hora ele vai andar assim. Ela má, não sobressair. Não sobressair, não chamar atenção, não colocar uma melancia na cabeça. Um dia vamos falar um shiur só disso. Mas eu não quero me enfatizar nisso, porque não é o que a Mishnah traz. O que a Mishnah traz sobre Ayin Hará é outro assunto. Que diz o Rabi Bartenura, o Rabbeinu Yonah, outros Hachamim. O que significa esse Ayin Hará? Então vou ler pela linguagem do Rav, ele diz, Kemo Ayin Ra'a, que significa um mau olhar, ou seja, não no próximo, às vezes, tudo que envolve ele, ele olha para o mal. Ayin Ra'a, um mau olho. Não por olho gordo, esqueça agora olho gordo. Coisa, ele só lê negativo, ele só vê coisa negativa. Ó, Kemo Ayin Ra'a, Sheinom Mistapek Bemashei Yeshlo. Ele não se satisfaz com o que ele tem. O Mechazer Achar Devarim Acherim. E ele vai atrás de outras coisas porque nunca está satisfeito. Isso é Ayin Ra. É uma explicação. Outra explicação que ele traz. Viesh Mefarshim. Ayin Ra. Shemachnis Ayin Ra. Bemamon Havero Bebanav Umaziklo. É parecido a esse olho gordo. Que a segunda explicação é que ele olha as coisas dos outros e ele prejudica, certo, os outros, dinheiro dos outros, família dos outros, mas também ele se auto-prejudica. Sobre esses dois pontos vai ser o Shur Bezrat Hashem. O que que leva essa pessoa a ter esse Ayin Hará? Lógico, é o segundo ponto, que é o Yetzer Hará, que o Rav diz, que é o instinto negativo. E o terceiro, que leva ele a ser odiado. Ele odiar as pessoas e ele ser odiado pelas pessoas. É tudo uma coisa só a princípio, que a pessoa sai do mundo, não consegue ter vida. Vamos começar com esses dois pontos de Ayin Hará, que o primeiro é Ayin Ra. O cara olha sempre mais para o ponto negativo, e ele tudo errado. Tudo errado, certo? Tudo dá errado. Tem diferença de Ayin Hará e Ayin Hará? Sim, porque Ayin Ra é de olhar tudo negativo. Ayin Hará é olho gordo ou querer prejudicar o outro. Entendeu? Então aqui nós vamos falar sobre isso, Bezat Hashem. O que que leva a pessoa a ter essa Ayin Ra'a? Um mau olhar para si. Para tudo, para tudo. Negativa, a pessoa negativa. Certo? Pessoa mais terrível. Que as pessoas não gostam, lógico. Alguém gosta de sentar uma pessoa negativa do lado? Vai daí que não. Achuta. Tudo está errado, não se satisfaz com o que tem. Assim acabou de dizer. Mas agora eu vou chegar a uma pergunta, eu gostaria de ouvir, certo? Antes disso, é importante falar, é que eu achei um Hazonish fantástico. Ele diz, mesmo esse Ayin Hará que olha o olho gordo do outro e prejudica o outro, que é uma forma de prejudicar os outros e ele também, veio o Hazonish e diz que isso só funciona se tem reshut do Shamayim, se tem permissão do Shamayim, ou seja, é uma forma de prejudicar. Uma pessoa pode prejudicar a outra de várias formas. Bater, roubar, certo? Além, não falta formas de prejudicar. Uma delas é chamada o quê? Ayin Hará. Certo? Essa maldade de olhar mal. E no Shamayim tem que ter permissão. E se no Shamayim não tem permissão, diz Hazonish que não tem por que me prejudicar. Ou seja, Megalgelim Chiyuv Aliedei Chayav, como a gente falou, que meus avonot, meus pecados, me trazem esses problemas, através dessa pessoa que merece ser o shaliach negativo. Mas não porque se eu não mereço, ele pode olhar com olhos assim e não vai me acontecer nada. Ou seja, o que aconteceu foi minhas averot, certo? Meus pecados que trouxeram, que ele me prejudicou através de Ayin Hará. Ele podia me prejudicar, que naquele exemplo que a gente falou 10 vezes, ele podia que nem me bater, certo? E Hashem mandou através dele, mas ele foi escolhido, ele vai levar na cabeça, certo? E eu levei essa batida. A mesma coisa sobre esse Ayin Hará, quer dizer, se a pessoa não merece, não vai ter. Isso traz um Hazonish, foi uma coisa bonita que achei, Baruch Hashem, senão ia fechar lechiot, certo? Nachon, mas Ayin Hará, você vê passagens do Talmud que assustam, de grandes sábios, certo? Michel Hanev e Azariah.
Os três grandes sábios que entraram no fogo, o que aconteceu depois? Morreram. Beainara está escrito. Não está escrito mais nada deles. Por quê? Entraram no fogo e saíram vivos. Ainara escreve o Talmud. É importante, vai dar que é tudo mina Shamayim, mas despertaram isso. Tudo resbonou, tudo contas do Shamayim. Então vamos atrás do Hazonish. Que Baruch Hashem Hazonish falou. A linguagem dele é essa. Se só acontece, só existe ser prejudicado se tem reshut, autorização do Shamayim, certo? Que megalgelim hiu valedei hayav. Só se eu sou hayav, aí, se eu sou, como chama, merecedor, aí, aí eu mereço isso aí. O Rav falou isso no Bet Haim, sobre isso traz o Hazon Ish. Que ele falou de 100 pessoas no Bet Haim, 99 morrem de Ainara. O que significa? Não. Que foi prejudicada por Ainara, mas com permissão do Shamayim. Você entendeu? Sim, teve. Como? Pessoas que chegaram em idade avançada, né? Falam disso. Eu também ouvi, tem várias histórias. A gente, é que vamos desviar do Shiur, mas teve também grandes sábios que faleceram jovem. E por isso. Entendeu? Então é complicado. Vamos deixar exatamente isso para outra oportunidade. Tem que se preparar muito bem. Mas por que que eu não quero falar tanto disso? Porque não é a Mishnah. A Mishnah, nenhum comentarista diz, quando Rabbi Yeshua falou Ayin Hara, Yetzer Hara, Sinat Abriot, Motzim Et Adam Min HaOlam, não é esse Ayin Hara. E se é Ayin Ra, é uma pessoa que tem um mau olhar, que não está satisfeito com o que tem. Número um. Não, lá Yeratzon no Birkot HaShachar, não, está escrito Sinat Abriot, Ayin Hara, inclui tudo. Inclui tudo. Tudo. Gamze, também esse. Pode ser, não, no Birkot HaShachar normal não tem isso. Sim. No final da Amidá, no final. Mas agora vamos nos concentrar. Bom, eu vou fazer uma pergunta e Bezat Hashem a gente vai tentar entender o que leva a Bemet uma pessoa não estar contente com o que ela tem e sempre gosta de olhar para os lados. E aí gera só problemas. Mamash, Yefshal Hiyot, não dá para viver dessa forma. Certo? Eu vou fazer uma pergunta aqui. Qual é o caminho da felicidade? Alguém sabe qual é o segredo da felicidade? Certo? Feliz com o que tem? Ah, seis números? Alguém falou seis números. Não é? Ele sabe, me fala. Exatamente. Seis números, será que é a felicidade da pessoa? O derech da felicidade? Não. Será que eu sou rodeado de pessoas felizes que estão no caminho da felicidade? Zé Shelá. É uma escolha ser feliz, exatamente. Eu vou ainda você... Exatamente. O que depende? Não depende de fatores externos. Perfeito. E eu vou só pegar o que ela falou, que ela falou Asameach Bechelko. É a Shir, Asameach Bechelko. É o rico, aquele que está contente com o que tem. Só eu quero chamar a atenção, daqui a pouco eu vou chamar a atenção sobre essa frase. Mas me aguarde um pouquinho. Então, se eu chegar aqui e falar qual é o caminho ou o segredo da felicidade, é muito difícil, porque realmente, será que eu me encontro rodeado de esse tipo de pessoas que sabem qual é o caminho para me colocar? Cachê, difícil. Por quê? Porque muitas pessoas não estão conformes, não estão satisfeitas com o que têm. Estar contente com o que tem é um degrau. Porque primeiro tem que estar satisfeito. Depois tem que estar contente com o que tem. Vamos lá. Nada é por acaso. Nada é por acaso. Só que Hachamim nos falam, e vocês vão ver de onde eu vou trazer uma prova aqui, que só existe um caminho, alguns, mas que todos têm uma coisa em comum que nos leva à felicidade. É saber, certo? Que nós moramos nesse mundo, o Lamazé, e saber o que é o principal, o que eu tenho que dar ênfase de principal e o que eu tenho que dar ênfase de menos importante. E valorizar as coisas que me rodeiam, tudo, da sua forma de ser valorizada. Algumas coisas mais, outras coisas menos.
Nós sabemos que nós temos Neshama, nós sabemos que nós temos corpo, nós temos alma, nós temos corpo. Nós temos mundo espiritual, nós temos mundo físico. Então, se uma pessoa ela vai saber que nesse mundo existe um caminho, e existe dar valores às coisas que nos rodeiam, como viver, certo? Provavelmente ela vai se enquadrar no caminho e levar ele à felicidade. Agora, se está deturpado tudo isso aqui, nunca ele vai ter sossego e nunca vai ser feliz. Ou seja, que nem numa fábrica, numa escola, num Betacneset, ou numa loja, cada coisa tem que ser colocada no seu devido lugar. Porque se não está no seu lugar, balagan, bagunça. Bagunça. Cada coisa tem seu seder, seu lugar. Certo? E com sua função. Cabe a mim raciocinar e saber o que dar valor e como pensar. É impressionante quando eu estava, em tudo que lugar é assim. Quando eu estava preparando esse shiur, eu acho, é tão importante ter isso em mente, porque quando uma pessoa tem esse tipo de pensamentos certos, ela está preparado, ela pede para Hashem não trazer testes, porque faz parte do mesmo Yeiratzon que ela falou. Mas a gente pede para Hashem nos mandar nos testes, não mandar testes. Mas a vida é um teste, certo? Outros mais, menos, pobre, rico, às vezes nem sei ou não. Mas a gente pede para Hashem. A vida da pessoa tem turbulências, tem altos e baixos. E a obrigação da pessoa é se preparar. Mas só tem uma forma de se preparar a princípio, é mentalmente. Ou seja, saber como viver, como pensar e ter uma vida de uma devida filosofia, isso dá uma garantia, certo, de Bezrat Hashem, ele se segurar nas turbulências. Lo Aleno, a gente não pede, é fácil falar. Nós tivemos, tanto cada um possa dizer que no seu particular ou no Klal Israel, tivemos turbulências, Hashem Ishmor, certo? Mas é muito importante que a gente está estudando agora, é que Chachamim falam, tem que se preparar mentalmente e saber ter um devido, vamos dizer assim, uma devida filosofia de vida, vamos falar assim, correta. Que isso faz a garantia da pessoa viver, Bezat Hashem, no caminho que Hashem quer, no caminho que Deus quer. E nada é por acaso. Eu, vendo essa Mishnah, preciso preparar a aula para nós, vamos fazer assim. E que eu abro a Perashat HaShavua, certo? A Perashat Vaishlach. Que nós vamos ver dois irmãos que vão se encontrar. Quem são os dois irmãos? Yaakov e Esav. Desde Vaigdelu Anearim, quando eles cresceram, fizeram Bar Mitzvah, cada um já teve seu livre-arbítrio de escolher a sua vida. Um foi para cá, outro foi para lá. Esav, a sua vida de desejos materiais. E Yaakov, Ishtam Yoshevo Alim, escolheu dar ênfase ao mundo espiritual. Agora, mais tarde, 77 anos depois que pegou a Berachá, mais ou menos assim, um pouco menos, vai, não 77, menos. Então, 22 anos que ele ficou longe, mais 14, na verdade, 14 na Yeshiva, Shem Weber, mais 20 anos, mas na verdade 22 anos, porque ele ficou longe de 37 anos. 37 anos depois, então, eles se encontram. Se encontram, e nós sabemos que Yaakov se preparou em três coisas. Quais são as três coisas? Guerra, presente e tefilá, e rezou. Quando se encontraram, Yaakov quis presentear Esav. Aqui o Hafetz Chaim nos chama a atenção, que aqui nós vemos o que cada um fala. Eu vou ler o que falou aqui Esav. Esav não queria receber, entre aspas, os presentes de Yaakov. E ele falou,
Yeshli Rav. Fica você, Jacob, com o que você tem, porque eu, Yeshli Rav. Assim ele falou, eu tenho muito. Só que Jacob insistiu, está escrito na Torá, e ele acabou pegando. Como insistiu Jacob? Jacob falou, Ki hanani Elokim behi Yeshli Kol. Boreolam, certo, me presenteou, e eu já tenho tudo, Yeshli Kol. Esav falou, Yeshli Rav, eu tenho muito. Yaakov falou, Yeshli Kol, eu tenho tudo. Qual a diferença? Eu tenho muito, que falou Esav, e o que falou Yaakov, eu tenho tudo. Isso nos chama a atenção, Hafetz Chaim, e aqui ele diz, aqui já são duas filosofias de vida. Então vem, Hafetz Chaim, e fala... Então vem, Hafetz Chaim, e fala, Esav, Yeshli Rav, eu tenho muito, mas eu quero ter mais. Não para por aí. Assim diz Esav. Eu quero mais, eu quero mais. Não vou parar. Eu cada vez quero mais. Vem Yaakov, fala, Yeshli Kol. Eu tenho tudo. Também tinha muito, Yaakov. Depois ele conseguiu muito. Mas eu tenho... Ele falou, Yeshli Kol. Eu já tenho tudo. Ou seja, mas Yeshli Baruch Hashem. O que eu tenho, ótimo. Eu quero aqui chamar a atenção que fala Rabbi Eliyahu Lapian. Uma coisa muito, muito bonita. Ele diz, ele traz o pasuk de Teilim, Kefirim Rashi Hashem lo yachzeru chol tov. O que significa Vedorshe Hashem lo yachzeru chol tov? Aquele que vai atrás de Hashem, que pede Hashem, que gosta de Hashem, não vai faltar chol tov, não vai faltar tudo de bom. Ele questiona, como assim? Quantos tzadikim, quantas pessoas justas, boas, yesh lahem chol tov? Qual a situação deles? Peguem a história, toda a história. Quantas pessoas boas a gente conhece? Tzadikim, Dorshe Hashem. Como David Amele fala, Lo yachzeru chol tov. Ele é uma garantia isso aqui, é uma certeza, não tem dúvida. Se David Amele falou, está no Teilim isso. E a gente fala isso no Berkat Amazon. Não falamos isso, Dorshe Hashem, Lo yachzeru chol tov. Então como pode ser? Isso questiona aqui, Rabbi Eliyahu Lapian. Entenderam a pergunta? Quer dizer, não dá para entender. Ele traz isso um machado. Ele diz de um amigo, um senhor chegou para o outro e falou, deixa eu te mostrar um tesouro que tem em casa. Só que, por favor, não vai ter inveja. Ele levou ele para casa. Levou ele para casa, abriu uma caixa forte lá, o tesouro lá, o que tinha lá? Cheios de remédios. Super caros. Esse aqui, paguei uma fortuna, esse aqui não tem, só tem aqui, não tem outro lugar tal. O outro vai ter inveja dele? Vai falar para ele, Baruch Hashem, lo zev, não quero nada disso. Certo? Significa, ele está contente que ele tem esse tesouro, Sheu Tzarich, que ele precisa. Eu estou contente que eu não tenho isso. Não é verdade? Vem o Rav Eliyahu Lapian e explica o seguinte. Qual é, Dorshe Hashem lo yachzeru chol tov? O que significa Leo Acero Joltov? Eu vou ler para vocês o seguinte. Ele diz, a Kavaná é Vedorshe Hashem, existe Kol Tuv, tudo de bom e do melhor. Quem é tzadik, não falta para ele esse Kol Tuv. Esse Kol Tuv que cada um tem na sua cabeça, para o tzadik, não falta para ele. Conseguiram entender? Ou seja, tudo que a gente acha, eu vou explicar outra vez, que é bom, pergunto, o que é bom? Vocês podem dar, cada um dar um exemplo. Para um tzadik não faz falta, não sente falta. Zakavana, Dorshe Hashem, lo yachzeru, não vai faltar para ele, kol tuv. Porque para viver, não precisa disso. Significa, morava era botai. Eu já falei isso muitas vezes, eu vou repetir. São nisyonot, são testes. Que eu vou te dizer uma coisa. Deixa eu concluir e você vai entender. Ele sabe que o matzav agora, a situação que ele se encontra agora, que nem eu já falei isso muitas vezes. Uma vez o avô da minha esposa perguntou para mim como vai. Eu falei, Yetov. Não quero Yetov. Kvartov, já está tov. E o Hafetz Chaim, depois eu vi,
E ele trouxe também uma história que perguntou para ele como vai. Ah, poderia ser melhor. A situação atual é a melhor para você. Que quem comanda o mundo é Hashem. Vocês lembram a situação que eu dei para vocês, que o terno, que é, não existe usar outro terno, porque esse que cabe do meu tamanho. Assim a vida da pessoa. A situação atual, Zé Arritou para ele, para melhorar, para fazer tshuva, para pagar pecados, certo? Para ter humildade. Essa é a situação atual. E outra vez, e tudo que Hashem me manda agora são instrumentos para mim o quê? Qual é a finalidade da vida? Outra vez. Hã? Isso é importante. Emuná, Torá, mitzvot, letaken et hamidot, consertar suas características, más características. Nós temos vida espiritual. Eu estou falando para nós. Nós temos vida espiritual. Se eu tenho vida espiritual, eu tenho que alimentar essa Neshama. Certo? Através dessa Torá, dessas mitzvot, e consertando minhas más características. Essa é a finalidade, por isso que nós vivemos aqui. Nós vamos para o mundo vindouro. Certo? Isso que Hashem quer de nós. Ok, mas a gente não vive só no espiritual. Nós temos material envolvendo. A pessoa tem casa, tem corpo, precisa de saúde, precisa trabalhar, no caso. Trabalha, cuida do teu corpo, se veste, vive. Mas isso, vamos dizer assim, cumpre a vida normal. Mas isso é como um meio de um caminho. A finalidade do caminho, certo? A tocar, e mais ainda, o resultado de todo esse meu esforço não está na minha mão. Vai trabalhar. Porque Hashem diz, aí depende da emuná, não quero entrar nisso muito, mas vai trabalhar. O que garante do resultado do meu trabalho é só Boreolam. Porque eu posso ser médico, ele também ser médico. Ele ganha mais e eu só ganho menos, ou vice-versa. Os dois somos iguais, estudamos no igual. A tocar, o resultado, é de Akadosh Baruch Hu. Esse é um grande erro que a pessoa tem, porque ela acha que o resultado do seu trabalho, do seu esforço, depende dela. E não. O que depende dela é estar de luto, é o esforço, é o trabalho, é cuidar, e vai vestir, comer, tal. Mas o resultado das coisas não depende dela. Vocês vão ver que quem pensa assim, a vida dele é melhor, mais feliz. Porque eu faço o que eu posso, mais que isso já não consigo. Eu não vou entrar em estresse. Eu não vou entrar em caos, em, como chama, em depressão. Porque não depende de mim o resultado. De tudo. Senão eu vou educar, eu educo da melhor forma possível, que tem que educar, o resultado sai. O que eu vou fazer? Vocês acham que Yitzhak e Rivka não educaram Esav da melhor forma? Educaram, e que nem Yaakov. Só que o resultado não depende dele, saiu Esav. Da própria pessoa, do Esav no caso. Agora, um resultado de. Então agora vamos voltar no dia a dia. Depende de Hashem. Eu abro a loja, o que eu vou fazer? Entrou ou não entrou? O que eu vou fazer? Fiz propaganda, enfeitei minha loja. Não olhar. O outro não enfeitou, certo? Abre 1 hora mais tarde, fecha 3 horas antes, ganha mais que eu. Isso, o resultado me chama em. Resultado de Hashem. Eu cuido, faço de tudo, minha saúde depende de além de uma pessoa. Certo? Então, outra vez, Yaakov Avinu, ele tinha muitos pertences, mas ele falou Yeshli Kol, nessa etapa, tá? Mas ele deu ênfase à vida espiritual. Eu quero dizer em outras palavras, tudo que nos rodeia de físico, material, é para um propósito servir o espiritual Hashem. Você tem uma casa bonita, você tem dinheiro, tá bom? Desvia para Hashem. Família, desvia para Hashem. Saúde, desvia para Hashem. Come, passeia agora, tem férias. Desvia para Hashem. Quando eu sei que isso desvia para Hashem, quando uma forma certa de ser feito. Como férias, como comida. Não, não vou comer taref e para Hashem, não. Então, tudo esquema, certo, que a pessoa faz, ela possa, já está. São instrumentos que Hashem me deu, porque a Kol Min HaShamayim, que Hashem me deu de ter essa possibilidade de dinheiro, certo? Para alguma coisa Hashem quer, para servir ele. Então, se uma pessoa pensa dessa forma, ela já sabe o quê?
ela já entrou no trilho da felicidade. Porque ele diz, o resultado não depende de mim e tudo que eu tenho é para Hashem, é para Hashem, é para servir ele. Então por que que eu vou ficar estressado, nervoso e olhar negativamente tudo que me rodeia? Então se eu não estou satisfeito com o que eu tenho, eu estou dizendo, então Hashem, você não me deu. Não estou confiando em Hashem, em Deus. Porque me falta, ele está trocando o que, que é o principal. Acabamos de falar que o principal era o trilho da felicidade, que era a vida espiritual e tudo ao redor para direcionar a vida espiritual. Agora, se eu dou ênfase no material, aí Yesh Li Rav, como fala essa, não vou estar contente. Chacham mikol ha'adam, Shlomo ha-melech falou, en adam met v'chatzi ta'avato b'yado, em Kohelet, traz o Midrash, a pessoa não vai desse mundo pelo nem a metade dos desejos a serem cumpridos. Ou seja, ele não consegue nem a metade. Yesh lo maneh rotzeh matayim. Ele tem 100, ele quer 200. E não falta exemplos que a gente vê na vida, pessoas que têm tudo e se matam ou querem mais, brigam, poder e vai. Não descansam. E aqui ele traz uma coisa bonita, que traz no Mishle, o Rav Eliyahu Lapian também. Eu sempre pensei que o pasuk era Ubeten Reshaim Tehsar. O que significa Ubeten Reshaim Tehsar? Que a barriga vai de um rachá, falta, ou seja, sempre quer encher, né? Sempre falta, está com fome. Explica o Rav Eliyahu Lapian, né? Que para um rachá não adianta um beten, uma barriga. Ele precisa, para tanto que ele precisa preencher os desejos materiais, certo? Ele precisa de várias barrigas. Então, uma barriga não satisfaz. E Gaon Mevina diz que uma pessoa que dá ênfase na vida material, física, que é pelo físico, ou seja, eu vim no mundo para comer, eu vim no mundo para ser bonito, para gozar, para tal, tal, é que nem uma pessoa bebe água salgada e sempre vai ter sede. Quanto mais água salgada bebe, mais água vai querer, porque sempre vai ter sede. Assim diz o Gaon Mevilna. Dizer caja. Esse é Esav. Esav já tinha muita coisa, mas queria mais. Essa pessoa nunca vai ser feliz. Sempre vai ser triste. E agora eu pergunto para vocês. Isso que leva a pessoa a olhar ao redor. Porque ela não está contente com ela. Ela olha o outro, quer ser igual, quer ser... E aí começa também. A Inara quer prejudicar o outro. Fica bravo porque ele tem ou não tem. Certo? E aí ele está sendo uma pessoa negativa. E aí eu falo para vocês. Olhem só como o Rambam explica uma pessoa Sinat Abriot. Vem Rambam e diz... Shemoes Hevrat Abriot Veoev Lishev Yechidi. Uma pessoa que odeia as pessoas ao redor e adora sentar sozinho. E os mefarshim me explicam que isso é uma pessoa com depressão. Porque ela sempre está triste com o resto e com ela mesma. Não que ela quer se separar para os... Uma pessoa isolada. Ninguém serve para ela. E ela não serve e acaba lo aleno morrendo. Assim diz. E não só isso. Adam Kashé, uma pessoa difícil. Shemevi alav sinat abriot. Ele traz que as pessoas odeiam ele. Vegorem shakol sonim oto. Eu pergunto para vocês, uma pessoa dessas negativa, que nunca está contente com o que tem, sempre reclamando, quando vai numa festa, senta na mesa, vocês querem sentar do lado dessa pessoa? Na mesa? Vá daí que não. Num betacnesse de alguém quer sentar do lado dessas pessoas? Não. Então, tomem cuidado, porque esse tipo de pessoas contagia. Contagia. Eu já falei isso, acho que 15 vezes. Quando alguém... fica próximo a pessoas assim, acaba contagiando. Eu vi isso faz pouco tempo, falei com uma pessoa, desculpa, você não era assim. Falei, Rafa, você tem razão, esse cara, eu sento do lado desse cara. Toda hora eu comecei, infelizmente, eu vou ficar longe. Fica longe. Porque ele falou que, ele percebeu que começou a reclamar da sombra, desde que ele acorda até dormir, da casa, do trabalho, do betacnese, de tudo, porque nada está satisfeito. E aí vem o que você falou, Sameach Bechelko. Esse Ashira Sameach Bechelko, esse o rico, aquele que está contente com o que tem. A gente, vamos dizer assim, tem que chegar num nível e estar satisfeito com o que tem. E não basta esse nível estar satisfeito, tem que estar contente com o que tem. Já pararam para pensar que é diferente? Uma coisa é você estar satisfeito.
Vamos chegar nesse nível. Segundo nível, que é o máximo, é ficar contente. Sabe por que a alegria? Eu vou trazer uma história. E vocês vão entender que uma pessoa possa chegar nesse nível de estar contente com o que tem, porque a finalidade do que eu tenho é para servir a Hashem. Existia um Rav chamado, é um livro chamado Penei Meir, do Rav chamado Rav Meir Feinstein, que ele estudou na Yeshiva de Leikut, Lo Aleinu Velo Alechem, longe daqui de todos nós. Aos 4 anos de idade, ele ficou paralítico das pernas. E já começou com cadeira de rodas aos 4 anos de idade. Sendo jovem, perdeu os pais. Pai e mãe, Shem Shmor, Ezechaim. Os médicos, ele davam para ele até máximo, assim, Bemazal, 40 anos de vida, máximo. E Baruch Hashem, ele viveu 68 anos. Eu pergunto para vocês, me desenhem uma pessoa dessa forma, lógico, não casou, nada, nada. Me desenhem uma pessoa assim. Como nós iríamos fazer uma caricatura dessa pessoa, desenhar essa pessoa? Está aqui, eu falo em vocês. Triste. Triste, que mais? Depressivo. Eu, desculpem, nem aqui 40 anos. Com quantos anos ia dar para ele? Achei Mishmor. Aqui ele traz uma pessoa desistir da vida. Só que pelo contrário, olhem que tipo de pessoa ela era. Está escrito na biografia dele. Huaya male simcha veosher. Uma pessoa cheia, alegre, certo? Feliz. Savlan veshelo, paciente. Male tikva, cheio de esperança. Sameach besimchat azulat. Como ele ficava contente com a alegria do próximo, como se fosse dela. Veteshukat ha-chaim shelo aita atzuma. Ele queria, como chama? Viver. Por isso que chegou a 68 anos. E ele dizia o seguinte: Halo, en yachol letel le'atzmi gan eden gadol yoter me'asher lilmod beyeshiva leikud. Eu não consigo entender que melhor tem um gan eden do que estudar em yeshiva leikud. 68 anos ele viveu. Provavelmente até muitos mais que esses médicos que falavam. Como? Qual é a alegria? Rabotai, ele sabia, é forte, mas é isso, que nessa situação que Hashem deu para ele, que ele deveria servir dessa forma a Kadosh Baruch Hu. Vocês entenderam o que eu quis falar? Esse todo shiur. Se uma pessoa sabe que tudo que eu tenho, que tudo que me rodeia é para mim servir a Hashem, azeu. É isso. Se eu quero mais, por mais, porque eu não sou satisfeito, então eu estou sendo melhor que Hashem, que Deus. Hashem te deu isso porque Zeatov Lecha. Então não fala Yetov, ou se tivesse melhor. Eu tenho que melhorar ser pessoa, acabei de falar. Melhorar o ser da pessoa de má característica, isso é espiritual, certo? Cumprir Torah Mitzvot é espiritual, alimentar meu Neshama é espiritual. Mas eu preciso colocar tefilim, preciso do corpo. Eu preciso ter filhos. Eu preciso, como chama, comer, Birkat Amazon. Eu preciso até passear. Sim, mas é isso. A pergunta é, com isso eu já vou terminar o shiur. Eu estou me educando assim, eu educo meus filhos assim ou não? Isso é muito importante. Por que eu estou dizendo isso? Porque muitas vezes nossos filhos falam, esse agora, esse feriado, esse viajou para a lua, esse foi para a punta, esse foi para esse, para cá, nas férias, esse vai para esse. Eu tenho que educar as crianças. Saber que essa é a tua família, entre parênteses, eu tenho que servir a Hashem com essa esposa e com esses filhos. E eu tenho que servir a Hashem com esses pais, com esses irmãos. Principalmente, eu não escolhi onde nascer, certo? Então, agora é aqui, assim eu tenho que servir a Hashem. E se for diferente, não é bom para mim.
Então, eu espero que eu consegui responder à pergunta inicial. É o caminho da felicidade. Como a mente é importante achar a filosofia de vida da pessoa, onde ela vai estar pronta para qualquer turbulência. Turbulência que for, porque ele sabe que isso mina chamain. Damos volta, paramos na emuná. Esse Rav, como conseguiu viver 68 anos sem nada, paralítico? E a forma que ele era, Hashem Ishmor. Não temos noção, porque tinha uma Ashkafá certa, tinha uma filosofia de vida certa. Não tinha justificativa em não viver e dizer isso não é feliz. Como vocês falaram, feliz não depende das coisas ao redor. Depende da, como chamar, como a pessoa vive. E automaticamente, lógico, que tenha berachot, que tenha coisas boas, que tenha, que rodeia essa pessoa, pessoas boas, positivas, são assim pessoas positivas, que abençoam as outras, valorizam o que têm e ficam contentes com o que têm. E falam, yesh li kol, lo yesh li ra. Eu tenho tudo e não tenho muito. E esse é o nosso caminho. A ser asameach Bechelko. Estar não satisfeito, estar contente com o que tenho, que se eu tenho isso dessa forma, eu tenho que servir Boreolam. Boa noite.